eu ver o que mais temos aqui. Tá com a algema na mão, minha linda? Isso é pra quê? Pra se atracar com o Sassá? Ou já quer adiantar sua prisão perpétua? Fala francamente, Ferdinando. Tem mais o que fazer, que isso? Mas, senhor Ferdinando, você viu alguma história na sua vida de uma rainha pegar alguns trapos de o quê? De uma Hélice Mortais, pelo amor de Deus, que isso? Tem mais, sabe o que eu tô fazendo aqui, meu bem? Tô jogando um pouco de aromatizante no seu quarto pra tirar esse cheiro de futum. Que isso? Você tem, tá, querida? Devolve isso daí. Devolve isso, você tá pegando, né? Até casa, até ninguém passa por cima da comissária. Pelvis. Comissária é essa? Virou aeromoça depois de velha, é isso? Eu, hein? Não, a comissária Pelvis é assistente da grande detetive Paulette Von Cassette. Ah. O que é isso, Alejandro? Você tá caricata, meu amor. Isso aqui é uma investigação séria, você tá parecendo a Zé do Caixão Gay. Por favor. Diga tudo o que você sabe sobre o Expresso Santa Cruz. Que Expresso Santa Cruz? Eu sou mulher de frequentar Expresso Santa Cruz. Nem em trem eu entro, pelo amor de Deus. O trem que entra em mim, que é isso, pelo amor de Deus. Ok, gatinha, mas daqui você não sai sem ser revistada. Por favor, revista suspeita. Não, não, não é revista. Para, tira a mão de mim. Vai ser revistada, que sim. Que isso? Tá, vamos que ver. Isso? Que é isso? Olha lá, gente, olha minhas coisas. Olha esse lá. Que não decorou o texto. Tá aqui. Ali, ó, fone de Jéssica. Isso. Tá. Gente. O livro de Dona Jo. Mãe, não sei como. O biquíni PP de Terezinha, ok. Olha lá, tudo aí. Uma maquinita de cartão. Isso. Com certeza. Ela usa essa maquinita de cartão pra vender muamba. Ela é nova, muambeira, do Expresso Santa Cruz, com certeza. Isso, mas quem conclui as coisas sou eu, tá? Sim, ela é a nova muambeira do Expresso Santa Cruz. Vamos ter que confiscar tudo. Confiscar como? Vocês não são nem policiais. Como é que você pode confiscar uma coisa que você não tem nem direito pra isso? Mas a gente pode denunciar, linda. É? É, a gente denuncia e acaba com a tua vida, safada. Piranha! Mau caráter!